Amigos, venham, amigos. Vem cá, Kempis. Vovô, vem também. Isso, venha, vovô. Salsicha? Salsicha? Eu tô descobrindo. Salsicha? Quem que tu é? Salsicha? Entendi. Eu trouxe vocês aqui porque essa aqui é a escola que eu estudava. Foi aí que eu sofri os piores bullying da minha vida. Mas hoje ela tá abandonada e a gente pulou o portão por causa da pandemia. E a gente vai zoar a escola toda como vingança. Eu posso passar o pau no giz? Vamos, galera, venham. A escola tá abandonada, tenho certeza que não tem ninguém ali. Aqui eram as salas das turmas. Salsicha. Oh, mas o que é isso? Esse é o Fandangos. Esse é o Fandangos? Tu não conhece o Fandangos? Quem é Fandangos? Fandangos é da linhagem dos... Espartos. Quem é Espartos? Salsicha! Mas, vovô, onde é que tá o espírito do Kempis, hein? Acho que a gente perdeu ele, cara. Lá embaixo. Ah, obrigado, vovô. Você é muito útil. Vovô, tem alguém ali? Eu juro que eu vi, era um moço de bigode. Que porra é essa? Corre, vovô. Cadê? Cadê esse cara? Eu juro que eu vi uma coisa horrenda parada ali. Vovô! Mas o quê? O que é isso? Ele sumiu. Mas o que é isso? Ei! Parado aí! Apenas eu e meu vovô podemos invadir essa escola. Quem é você? Oh, Michael Jackson! O que você está fazendo aqui? E aí, cara? Beleza? Michael, por que você está sendo uma escola? Isso não é meio suspeito? É que eu gosto de crianças. Quem não gosta? São tão fofas e legais e divertidas. Eu gosto de brincar com elas. Ah, sim. Olha, Michael, tem uma criança atrás de você. Oi, garotinha. Tudo bom? Tu quer ver meu parque de diversões? Ele é muito grande. Ai, ai, que escola maluca. Mas, porra, cadê os meus amigos? Cadê o Kempis e o vovô, cara? Eles sumiram. Eu tenho certeza que eles estão se divertindo sem mim. Ah, mas eu não vou deixar. Eu vou procurar esses merda. Cadê? Você quer ver meu Walker? Você poderia me ajudar? Eu posso estar morto, mas eu tenho um picão. Ei, fique longe dela, homenzinho. Senão eu vou ter que... Eu sou o Michael Jackson. Tudo bem, então. Aqui era o laboratório. Olha só. Foi bem nessa aula aqui mesmo que vamos, João. Pedro pegou no meu limpa pênis. Calma, porra. Olha a merda aqui que tu não tá vendo não, caralho. O quê? O quê? As pessoas não tomam cuidado, cara. Você não sabe da pandemia? De proteção. Minha roupa, eu não tenho roupa, eu sou um feto. Sai. Eu tenho que limpar aqui, porra. Desculpa. O pé dele ali. Você não sabe da pandemia das vaginas? Tá tendo uma pandemia de vaginas? Mas isso é horrível. Pera aí, cara, olha só. Você tem que olhar no meu olho. Tem uma epidemia de vaginas acontecendo por aí. Mas isso é bom ou ruim? É horrível, cara. Entendi. Vagina é a origem de todo o mal do universo, cara. Isso aqui são partículas de vagina, olha só. Isso aqui tá imundo. Não encosta. Se a vagina encostar em você, vão criar mini vaginas no seu corpo. Eu já encostei na vagina. É, parece que a gente vai ter que comer a buceta dele. É o único jeito de acalmá-la. Olha, gente. Olha quem tá ali. É o Michael Jordan. Eu vou dar fora daqui, tá ligado, meu irmão? Ai, meu Deus, o que é isso? Eu vou me esconder aqui no banheiro feminino, nunca vou me encontrar aqui. Caramba, aqueles caras tentaram comer minha vagina e... Eu nem tenho vagina. Ai, vovô e Kempis, onde é que vocês se meteram? Essa escola aqui não tá abandonada, afinal de contas. Ah, o que é isso? Ele tá aqui, ó. Ele acreditou nesse papo de pandemia de vaginas. Eu acreditei. Relaxa, cara. Não, a gente também tá aqui pelo Kempis, cara. Mas como é que... Pera, por que tem um macaco aqui? Que papo é esse, cara? A gente tá aqui pelo Kempis. Mas como é que vocês sabem do Kempis? Só eu e o vovô sabia que a gente veio aqui. Bom, o Kempis assombra essa escola há tempo. Falando em assombração, você não vai acreditar no que eu vi hoje mais cedo aqui na escola. Ah, o quê? Cara, eu vi o Adolf Hitler. Roqueiro. É, peraí, cara. É que tá acontecendo um engano. Eu já volto, tá? Deixa eu tirar essa roupa aqui. Foi só pra fazer a pegadinha. Ah, tudo bem. Olha pra lá, tá? É que meu pênis é bem pequeno, pra falar a verdade. Tudo bem. É, eu troquei de roupa, amigo. Olha só, caralho, eu não sou Adolf Hitler. Mas tu parece muito com ele, tem certeza? É, essa é minha maldição, cara. Mas é isso que eu faço, eu caço espíritos e aí eu sou horripilante e afasto a concorrência. Por isso que eu me vesti dessa forma. O bigode de verdade? É, sim. Eu também tenho um bigodinho de Hitler. Tu quer ver? É, eu não sei se eu quero. Tá bem aqui embaixo aqui, ó. Eu posso olhar em você, mas eu posso olhar ali no seu amigo também, porque ele parece ter um também. Amigo? Ah, Kempis!
Você é eu? Sim. Oh, Hitler, o que está acontecendo aqui? Nunca mais falo assim, tá? Não me compara com essa aberração, cara, pelo amor de Deus. Tudo bem, do que eu te chamo, então? É, o meu nome é Jorge, né? Ah, tudo bem. Jorge, o que está acontecendo nessa escola? Isso aqui é uma maldição? Eu não estou entendendo. Pera. Tudo bem, ele tá quase gozando. É, eu gozei pelo pó. Ah, tudo bem. O que acontece aqui é que o Camp está solto por aí. Eu não entendi direito o seu amigo. Ah, acho que ele gozou em você, Hitler. Jorge. Ah, ele tá gozando também. Acabei gozando de novo. Que porra seca. Jorge, vocês têm alguma coisa a ver com o desaparecimento do Kempis e do vovô? Tô à procura deles, cara. Eles sumiram. Kempis? Vovô? É, eles vieram junto comigo na escola. Pera, o seu avô? O meu avô. Mas quem é Kempis? Cara, tu cometeu um erro crasso. Quem é crasso? O Kempis. Ele era viciado em comer cu de véio. É verdade. Foi comendo o cu de um véio no banheiro que ele escorregou e morreu. E agora ele assombra esse lugar. Meu avô tá transando com Kempis morto? Isso é necrofilia? Vocês sabem onde ele pode estar? Bom, só tem um jeito de saber. Como, Hitler? A gente precisa gozar um no outro para o sêmen, assim, nos levar na direção. Tudo bem. Eu gosto de seguir o sêmen. Tu goza primeiro? Acho que essa é a única solução mesmo. Ah! Abre a boca. Abre a boca. Tem que abrir a boca. Ele não abriu a boca. Vai, de novo. Ele não abriu a boca. Tem que ser na boca. Abre a boca. Não abriu a boca. Como é que tu cometeu o erro, cara? De não abrir a boca. Ninguém nunca falou que eu tinha que abrir a boca quando gozo. Eu não sabia. Mas tu tinha que abrir a boca. É bem óbvio que se abre a boca quando alguém goza. Como é que tu sabia? Tá, desculpa. Gozando no joelho. Não, calma, deu errado. Não, entrou na boca. Eu até me engasguei, cara. Eu me engasguei com a porra. Não, foi no joelho. Pode ir. Não acho que tenha sido suficiente. Eu acho melhor gozar novamente. É melhor, é pouco sêmen. Nossa, essa gozada foi olímpica. Foi até no meu rabo aqui, cara. Acho que vê se tem meu rabo aqui. É, vou ficar excitado dessa forma. Eu vou acabar gozando no seu rabo. Isso, eu quero saber se gozar. Esses caras não são real, não. Eu vou dar um fora daqui. Eu tenho que gozar também. Não. O avô vai morrer. Não, foda-se, meu avô, deixa ele morrer. Ah, que isso, cara, eu acabei de ser gozado pelo Hitler. Que porra é essa? Onde é que tá o meu avô? Bem, se ele tava dando o cu, ele só pode estar no banheiro, né? Kempis, para de comer meu avô, cara, ele vai... Vovô, o senhor já não entende as coisas direito, mas eu vou tentar explicar pro senhor da forma mais simples e delicada possível. Acabaram de comer seu ânus. Eu acho que você não entendeu, vô. Comeram o teu cuzinho. Salsicha do meu rabo. É isso aí mesmo, vô. Foi isso aí que aconteceu. Mas então levanta, vô. Tu consegue ficar de pé? Não sei. Aqui é o Kempis! Kempis! Seu travesso, seu espírito travesso. Você comeu anos do meu avô e agora fica aí, né, de batutinha. O meu rabo. Isso mesmo, vovô. Eu como cu de velho. Ah, você é muito fraco mesmo. Nem pra comer o cu de um novinho como eu, porque você sabe que eu consigo me defender e vou deixar tu me comer. Exatamente, é por isso que não dá tesão. Porque dói. Me come de novo. Ah, cara, eu tô cansado dessa escola, eu vou embora daqui. Comer o cu do meu avô, o Kempis é um espírito que come rabo. E o pior de tudo é que tinha um cara igualzinho o Hitler aqui, cara. Ah, é agora. Eu vou sair da escola, finalmente. É só eu pular o portão, do mesmo jeito que eu entrei. Eu acho que ali, por ali, vai ser bom, é verdade. Acho melhor. O pé, tá bom. O que vocês querem aqui, hein? A gente tá vivendo uma epidemia de vagina, cara. De novo isso? Eu já sei qual é de vocês. Eu já percebi tudo. Isso aqui é um sonho. Eu tô tendo um sonho lúcido. Se eu quiser, eu posso socar essa árvore e eu nem vou sentir dor. Agora eu entendi. Eu consigo controlar esse sonho. Se eu quiser, eu faço você virar uma gostosa. Ah! Eu estou frente. Isso mesmo. E você vai virar um ratinho indefeso. É isso mesmo. Eu tenho controle de tudo. Agora você vai me mamar enquanto ela fica assistindo, cantando Olha a Onda, Olha a Onda. Olha a Onda. É. Olha a onda. Isso aí. Olha a onda. Eu posso fazer o que eu quiser nessa escola. Então, agora nós vamos para um castelo. Olha quem tá aqui. Você seria o caveirinha do castelo, né? O guardiãozão. Eu jamais te mataria, nobre rei. Eu louvo sua existência.
A louva? Então você vai chupar o pênis dele. Na minha frente. Pode ir. Com prazer, Vossa Majestade. É, vai lá. Chupa, vai. Me dá essa piroca chupa de rato. Pintinho, chupa meu pintinho. Como é bom ter poder. Eu estou tendo prazer, inclusive. Estou tendo prazer. Não é só uma ordem do meu rei. Sabe, uma coisa que eu sempre quis fazer. Léo! Ah, oi, Kleber. Oi, Léo, tudo bom? Ah, que legal o seu castelo novo, cara. Eu vejo que você tá melhorando na vida mesmo. Tô sim. Levanta a mão direita. Isso, a mão esquerda. É que eu sou burro. Agora você não vai conseguir levantar sua mão. Tenta. Ai, ai. É isso mesmo, Léo. Você não está percebendo o que está acontecendo aqui? Ai. Você gostou do tapa, Léo? Mais ou menos. Mais ou menos? Fala que gostou, porra. Ah, eu gostei muito, na verdade. Gostou muito, na verdade. Vai, dança, vai. Vai, Macarena, Macarena, vai. Macarena, vai. Dança Macarena pra mim, vai. Isso, e você ejacula nele enquanto isso. Vai, ejacula nele, nobre guerreiro. Vai, ejacula. Ah, eu acabei gozando no pau. Léo, ô, careca do caralho. Eu tô num sonho lúcido. Eu posso fazer o que eu quiser com você nesse sonho lúcido. Até comer o seu ânus, coisa que eu sempre quis fazer. Ah, então você pode agora, que sorte a sua. Você não vai ficar com medo? No seu sonho? Quem sou eu pra ousar mudar alguma coisa nessa história? Ah, isso não tem graça. Vovó! Vovó? Saca só, vovó, eu tô no sonho lúcido. Leozinho, bate a cabeça ali naquele muro. Se liga só, vovó, se liga. Com prazer, idiota. O importante é se divertir, né? O quê? Continua batendo, vai. Continua idiota. Batendo. Várias vezes? Várias assim, vezes, não para. Até desmaiar, até desmaiar, que vai. Gordo. Que gordo fudido, né, vovó? Gordola. Gordo, careca. Oh. Barriga de mousse, barriga de balancê. Não é engraçado, vovó? Que parece um velho de 80 anos. Agora você dança pra mim, vai. Não. Dança pra mim, vovó. Que é isso? Esse sonho é meu. Não, sua putinha. Eu invadi seu sonho. Como assim, Léo? Netinho, se levante. Agora. Assim, vovó, é? Se levanta. Agora, eu quero que você me proteja. Não importa o que aconteça. Tá. Pega sua arma e aponte pra ele. Olha aqui, sua velha vagabunda! Eu vou te meter furando! Léo, me mama! Você ouviu isso, vovó? Ele acha que tá algum comando aqui ainda. Netinho, aponte sua arma pra sua cabeça. Oh. Agora você, quebeiano, pegue sua mão e coloque no seu pescoço. Não, vovó. Vovó, não. Oh. Tira daqui, ó. Não! Tira daqui! Não, tira! Não, minha cabeça? Não, Léo! Não, não! Que droga! Que é isso? Pegajoso? Léo! O que você tá fazendo, cara? Você tava dormindo muito pesado, cara. Eu pensei no jeito de te acordar. Gozando em mim? Era só me chamar. Eu tentei, cara. Acredita. Você tava com sono muito pesado. Parecia que tava falando algo de sonho lúcido. Como se isso existisse, né? Léo, tu não sabe o que aconteceu, cara. Eu tive um sonho lúcido. Eu sonhei que eu tava na minha escola. Aí nisso eu tava com o Kempis e o vovô. Aí nisso apareceu o Hitler, cara. Aí quando eu percebi que eu tinha controle de tudo, eu fiz você bater a cabeça na parede. Eu fiz você lamber meu pênis. Eu fiz você fazer várias coisas horríveis que você não queria fazer na vida real, tipo, dar o cozinho pra mim. Só que a vovó apareceu no meu sonho e ela começou a te controlar e a me controlar no meu sonho, cara. Eu não conseguia controlar no meu sonho. Aí nisso ela fez você se matar, dar um tiro na própria cabeça e eu também me enforquei. Uau, cara, isso é bem estranho. Sim. Roteiro de Hollywood, essa, hein? Ainda bem que agora a gente já acordou, né, cara? Nossa senhora. É, tá tudo certo, ainda cara. Ainda bem. Ah, oi, vovó. Acabei de sonhar com a senhora. Não foi sonho. Você ainda tá no sonho. Agora, se abaixe devagarmente e chupe o pênis do meu netinho. Engojar e você vai ter que engolir tudo. Ainda bem que eu gosto rápido. Valeu! Léo, que porra é essa, cara? Desculpa, cara, é que tu tava com sono muito pesado, cara. Eu tentei te acordar de todas as formas. Ai, que déjà vu, cara, que déjà vu, mas... Por que tu me chamou?
Era simples, não precisava gozar em mim. Ah, eu tentei, cara, mas você tava com sono muito pesado. Tu não sabe o que acabou de acontecer, cara. Aconteceu um negócio muito esquisito. Eu sonhei que eu tava tendo um sonho lúcido. Aí nisso a vovó apareceu no meu sonho, começou a me controlar. Ela fez eu e você se matar. Aí nisso eu acordei aqui e você tava gozando em mim, desse mesmo jeito. Só que você tava em cima da mesa e eu tava deitado aqui no chão. Aí você me gozou todo, eu falei, Léo, Léo. Aí nisso a vovó apareceu, ela falou que não era um sonho. Ela fez eu chupar o seu pau, aí eu acordei. Peraí, cara. Eu tava gozando em você, tipo, assim, ó. É, que sonho maluco. Não é mesmo? Por volta, não sabe o que acabou de acontecer. Eu tive um sonho que eu acordei do sonho, só que não era um sonho. E você fez. Mas não é um sonho. Você ainda tá chorando. Por isso que eu gosto tanto da sua cara. Eu gosto. Vem cá, dá uma chupadinha. Léo! Que merda é essa, cara? De novo? Kleber, como assim de novo, cara? Eu só tentei te acordar, cara. De todas as formas, você sonha muito pesado, cara. Ai, que déjà vu, ele já falou isso. Olha só, cara, já é a terceira vez que eu acordo do sonho. Você tá gozando em mim. Aí a vovó aparece, fala que não é um sonho. Você goza em mim, eu acordo de novo do sonho. Acho que eu tô num looping. Cara, tu não tá num looping. Na verdade, você tá numa piscina de porra. Pera, isso aqui... Isso aqui é tudo sêmen? Sim, o meu sêmen. Eu estou gozando há horas. Ai, meu Deus, por que isso está acontecendo comigo? É, cara, eu não sei. Por que tu não pergunta pra ele, hein? Hã? Pra quem? Oh, não!